Hoje eu vou comer pela primeira vez biscoito piraquê. Piraquê, por quê? Porque você tem que pirar o quê? Aqui na embalagem tá dizendo leite maltado. Biscoito doce de leite maltado. Tipo, o que que é leite maltado pra mim? Alguém me explica, por favor, porque eu quero saber. Agora eu vou abrir a embalagem. Abre aqui com facilidade. Já é um ponto positivo, né? Porque tem biscoito que não abre com facilidade, meu amor. Deixa eu pegar um aqui. Olha. Nossa, que cheiro, Brasil! Nossa, muito cheiroso! Gente! Nossa! Isso aqui é maravilhoso! Meu Deus!